O Bairro do Marcelo, autora Ruth Rocha. Perto da minha casa tem um lugar que tem uma porção de lojas. Tem uma quitanda onde a gente pode comprar todas as frutas e verduras. Tem uma livraria que tem livros grandes e pequenos, engraçados e sem graça, com figuras e sem figuras. Nessa livraria, eu vi um livro com um cachorro na capa. Nesse lugar, tem uma loja onde só vendem sapatos. Eu fui lá com a minha mãe e a minha irmã. Eu comprei um par de tênis vermelhos e a minha irmã comprou um de bolinhas. Tem uma loja que fica no meio da calçada e que nem é bem loja. É uma banca de jornais e tem revistinhas e livrinhos e brinquedos. A loja de carnes se chama açougue e não carneira, como você pensa. E tem uma porção de pedaços de carne pendurados e uma balança grande. Quando a gente compra carne, o açougueiro pesa na balança. Tem um banco que não é para sentar, onde meu pai e minha mãe sempre vão e ficam numa fila de pé e botam dinheiro, pagam contas e às vezes também tiram dinheiro. Também tem um mercado muito grande, onde a gente compra de tudo. Compra latas, compra doces, compra vassouras e panelas, e sabonetes, e frangos, e ovos e refrigerantes. E tem uma papelaria que tem cadernos e lápis de todo tipo. Eu e o Caloca sempre compramos autocolantes para nossa coleção. E na padaria tem pães de todo jeito, compridos e pequenos, brancos e pretos, doces e salgados. Tem pães quadrados para fazer sanduíches, e tem doces e tem sorvetes. Tem uma loja que é muito divertida e é de materiais de construção. Lá tem baldes, tem escadas, tem pregos, ferramentas, parafusos, tem fios, tem lâmpadas, tem de tudo. Lá no fundo tem tijolos e cimentos e canos e telhas. Tem uma loja só de plantas e de flores, que tem um cheirinho muito gostoso e se chama Floricultura. Eu gosto muito de ir com a minha mãe e meu pai fazer compras. Quando sobra dinheiro da minha mesada, eu compro alguma coisa.